Bom, questão 19 da UFSC, uma questão bem complexa, tá? Essa questão ela é complexa porque as alternativas, elas exploram situações diferentes do enunciado. Olha só. Um pêndulo constituído de uma massa de meio quilo, presa à extremidade de uma corda inextensível e de massa desprezível de um metro de comprimento, então essa corda que tem um metro, é posto a girar em um círculo vertical pelos pontos A, B, C e D, assinados lá. Considere qualquer atrito do pêndulo com o ar e o eixo. Uh, em relação aos postos assinalados, nas coletar. Um, 1. o módulo da força de tensão na corda no ponto C é igual ao peso. Bom, o que vai acontecer aqui? Né? O pêndulo vai descer e aí o pêndulo vai parar aqui no ponto C. Quando o pêndulo estiver aqui no ponto C, quantas forças vão estar agindo aqui? Duas forças, né, pessoal? Vou trocar a cor aqui. Quem é que puxa o pêndulo para baixo? O peso. E quem é que puxa o pêndulo para cima? A tensão na corda. O que a gente sabe no caso do pêndulo? Ele está no movimento circular. Se ele está no movimento circular, ele necessita de uma resultante puxando ele para o centro. Então, nesse ponto C aqui, a tensão tem que ser maior que o peso. E isso produz uma resultante, essa resultante é uma resultante centrípeta. A força centrípeta vai ser a tensão menos o peso, porque ela é a resultante. E aí, se tu isolares a tensão, a tensão vai ter que ser a centrípeta mais o peso. A número 1 um nos diz que a tensão é igual ao peso. O número 1 um está fora. O número 2. No ponto B atuam três forças sobre a pedra: o peso, a força centrípeta e a força de tensão. Não? O que a gente aprendeu? Num pêndulo existem apenas duas forças. Seja o pêndulo no ponto B, no ponto A, no ponto D. Nesse ponto aqui, quantas forças estão agindo no pêndulo? Duas. Tem uma força puxando o pêndulo para baixo, que é o peso. E tem uma força puxando o pêndulo na direção do centro aqui da curva, que é a tensão. Então nós temos a tensão e temos o peso. Desculpe, então a número 2 está errado. A número 4 diz: a menor velocidade que a massa pode ter no ponto C. Isso é importante, ó, bastante gente erra essa 4. É no ponto C. De modo a descrever a trajetória circular completa é raiz de 50. Bom, essa talvez seja uma das mais complicadas. Então, vamos separar aqui, ó. vamos fazer a 4 aqui separada. O que, que acontece nesse exercício? Eu não sei qual é que é a menor velocidade que ela tem que ter no ponto C, mas eu sei qual é, que é a menor velocidade que ela tem que ter no ponto A. O que, que a gente sabe do movimento circular? Quando a bolinha estiver aqui no ponto A, nesse ponto aqui, a energia mecânica da bolinha será a energia cinética mais a energia potencial. Essa bolinha tem que ter um pouco de velocidade e um pouco de altura. O que, que é a energia cinética? Massa vezes velocidade ao quadrado sobre 2. O ra... sobre dois. Que, que é a energia potencial? Massa vezes gravidade vezes a altura da bola. Bom, quanto é que vale a massa? Meio quilo, 0,5 quilos. Qual é a velocidade que a bola tem no ponto A? Aí que está o problema mudar a cor a gente sabe que no ponto mais alto da trajetória nesse ponto aqui a velocidade mínima que o objeto tem que ter para não cair é raiz quadrada de RG te lembra na aula que eu te falei que essa aqui é a única daquelas que a gente aprendeu a deduzir que tem que decorar essa essa não é que tem que decorar mas vale a pena decorar de tanto que ela cai Quanto é que vale o raio dessa curva? Bom, o raio dessa curva é o próprio comprimento do fio. Ele diz que o comprimento do fio é 1 metro aqui em cima. E a gravidade vale 10. Então a gente sabe que no ponto A, a velocidade mínima é a raiz de 10. No ponto A, mas eu quero no ponto C. Bom, então a velocidade ao quadrado, raiz de 10, né? Raiz de 10 ao quadrado dá 10, sobre 2. Bom, continuamos no vermelho agora. Vou voltar para o azul. Carnaval. Mais. A massa é 0,5. A gravidade é 10. E qual é a altura da bola no ponto A? A altura da bola no ponto A é tudo isso aqui, né, pessoal? O que, é que nós temos aqui? Duas vezes o raio. Na realidade, é o diâmetro. Se o raio é 1, então temos 1, uma altura de 2. Então, a energia mecânica desse sistema será 5 dividido por 2, 2,5, mais 5 vezes 2, 10. A energia mecânica dessa bola é de 12,5 J. Como o atrito é desprezível, esse 12,5 vai ter sempre o mesmo valor. Agora vamos para o ponto C. No ponto C. No ponto C, qual é a única coisa que eu tenho? Que a energia mecânica é igual à cinética, porque ele só vai ter velocidade. Quando é que vale a energia mecânica? 12,5. Quando é que vale a cinética? Massa vezes velocidade ao quadrado sobre 2. Já passo 2 para lá, fica 25. A massa é 0,5 vezes a velocidade ao quadrado. Dividir por 0,5 é a mesma coisa que multiplicar por 2. Então, fica aqui velocidade ao quadrado é igual a 50. Então, fica aqui a velocidade mínima que a bola tem que ter no ponto C é raiz de 50 metros por segundo. Difícil, né? O número 4 está certo. Número 8. A menor energia cinética que a massa pode ter no ponto A, de modo a descrever a trajetória circular completa, é 2,5 joules. Pô, a resposta dessa 8 está aqui dentro, né? O que eu já tinha calculado? Que no ponto A, mudar a cor, no ponto A ele tem a cinética e a potencial. Quanto é que deu a cinética aqui no nosso cálculo? 2,5 joules. Esse 10 aqui é a potencial. Então o número 8 também está correto. A 16 dias, se a velocidade da massa no ponto B for a raiz de 30, a tensão na corda nesta posição será 15. Qual é o cuidado que a gente tem que ter aqui no ponto B? No ponto B, a tensão na corda aponta para o centro do círculo. Se a tensão aponta para o centro do círculo, nesse ponto B aqui, a tensão é a força centrípeta. E aí não tem muito o que pensar, não. Abre a fórmula. Massa vezes velocidade ao quadrado sobre o raio. Quando é que vale a massa do corpo? 0,5 kg. Qual é a velocidade que ele vai ter? Raiz de 30. Só que raiz de 30 elevado ao quadrado é 30. Sobre o raio. Quem que é o raio? O raio é um metro, né, pessoal? Porque é o comprimento do fio. 0,5 vezes 30. 30 dividido por 2. Temos uma tensão de 15 N. Então a número 16 também está correta. Revisando né, quem é que estava correto? A 8 e a 4. A 1 e a 2 até agora estavam erradas. Né? Te leva que eu tive que apagar para fazer daí. abrir espaço. E agora para acabar a 32, 32 na sua de azul, bonitinho. Se a velocidade da massa no ponto B for a raiz de 30, quer dizer igual a de antes, a força resultante sobre a massa nessa posição será menor que 7,5. Não, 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 não. Por que, que a 32 é não, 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 não. Olha aqui o ponto B. Vou desenhar aqui o ponto B sozinho. Nós temos a tensão puxando para o centro, valendo 15 N, e nós temos o peso puxando para baixo. Né? Quanto é que vale o peso que puxa para baixo? 5 N. Essas duas estão formando um Pitágoras. Qual é a resultante pitagórica entre 15 N e 5 N? Não faço a mínima ideia qual é a resultante pitagórica entre 15 e 5. Mas com certeza é maior que 15, né? A resultante pitagórica vai ser sempre maior do que um dos catetos. Então, tá fora. Resposta 16 mais 4, 20, mais 8, 28. Baita questão. Para te treinar tanto energia cinética e energia potencial, né? treinar energia mecânica e treinar forças no movimento circular. Valeu?